Em janeiro deste ano, o Sindicato dos Servidores Públicos e Municipais de Alto Garças encaminharam ao gabinete do prefeito municipal um ofício solicitando a prorrogação por 6 meses da gratificação extraordinária aos servidores da área da saúde, devido ao aumento no número de casos de Covid-19 no nosso município. Porém, este pedido foi indeferido pelo prefeito municipal. Nossa equipe de reportagem conversou com o prefeito Claudinei Xingolano, que falou o motivo de ter tomado esta decisão. Então, o que aconteceu? Nós fomos uma das únicas prefeituras que chegou até o dia 31 de dezembro, já que com 2, 3 meses antes, já não tinha aquela pandemia mais, mortes, aquelas coisas, porque a nossa cidade já estava quase com 80% já vacinado. Mas resolvemos, sentamos com o Domingos, a vice Angelita, nosso secretariado, que aqui nós fazemos parte de todo mundo, sentamos e conversamos. E decidimos por quê? Porque não veio mais dinheiro para esses pagamentos. E devido hoje a nossa cidade já está atingindo, aí, se já não atingiu 100% de vacinação, os casos já não aumentaram mais. Isso eu estou falando a nível de Brasil. E se a gente pegar a nossa região, nenhuma prefeitura, pelo menos que eu conversei com os prefeitos, porque não veio mais o dinheiro para repassar. Se tivesse, mais do que nunca a gente ia repassar e fazer os pagamentos, que era R$500 que eles tinham, esse abono e merecedor, porque esse pessoal que ficou na frente direto de tudo. Só que devido não ter mais esse dinheiro para a gente repassar, e os casos ter abaixado, nós não temos, graças a Deus, aquele problema sério que tinha de morte, UTI, internados aqui, esperando vaga, graças a Deus isso abaixou, isso foi a nível de Brasil e mundo. Então, por isso que nós não repassamos mais, como muitas prefeituras, porque não veio mais o dinheiro. Tanto é que hoje acabamos de ter uma reunião na parte da manhã com o secretariado, vamos comprar quem tem o direito de férias, pelo menos 10 dias de férias. Então isso já é um dinheiro que vai sair aí da prefeitura, dos cofres da prefeitura. E a gente deixou aí 4 anos, bem dizendo, nós nunca compramos mais licença. Resolvemos também retomar isso aí para pagar pelo menos quem tem uma licença para comprar 1 mês também dessa licença e estudando, né? Porque nós temos que fechar já o ano de 2021 para fazer um levantamento e temos o RGA, que todas as prefeituras já estão passando, nós estamos acabando de fechar, para ver a possibilidade, né, disso aí, que é um registro, bem dizer, anual, que a gente pode pagar. Então, nós fazemos de tudo, porque além de ser gestor, eu também sou, hoje eu estou como gestor e prefeito, mas também sou funcionário público. Então, a gente sabe que são merecedores, são sim. Mas eu posso te dizer que foi uma das únicas prefeituras, te falo até em região, não olhei tudo, que chegou até o final do 31 de dezembro de 2021, com seus compromissos feitos, juntamente ao sindicato e aos funcionários da saúde. Prefeito, o sindicato, no requerimento, ele fala da menção a um projeto de lei no estado de Mato Grosso que prorroga por 6 meses essa verba. Como que o senhor pode falar para a gente relacionado a esse projeto do estado? Então, mas o estado tem um outro tipo de repasse. O outro repasse que vem para nós, que cai nas nossas contas, que já vem federal, que eu sei, vem direto nas nossas contas. Eu não sei se, de repente, pode ter algum município ou a nível de estado que vão pagar. Eu estou falando do nosso município. Hoje, a situação que a gente se encontra, nós não recebemos mais o repasse. Que nem conversei com o prefeito aqui já da região, estão no mesmo coisa da gente. Agora, vamos supor que vem um dinheiro e entra, vamos prorrogar para 6 meses, nós somos os primeiros a fazer, você pode ter certeza disso, como nós sempre fizemos. Então, foi devido a isso. Então, nós já temos esses aumentos nas contas, justamente para todos os funcionários, o RGA. Então, nós só paramos foi por causa disso. Mas se chegar aqui um repasse amanhã, que vem federal, olha, podemos aí pagar porque chegou um dinheiro, pode ter certeza que os funcionários vão receber e com satisfação, porque pelo trabalho prestado no município. E eu acho importante isso também, como o senhor sempre tem esse reconhecimento pelo profissional de saúde. Só não está acontecendo esse repasse por conta de verba. Só é verba, porque se chegar aqui, tem tantos milhões, vocês podem distribuir, pagar mais 6 meses, pagar mais 1 ano, eu vou ficar com o dinheiro para nós? O dinheiro é deles. E que eu estou te falando, é merecido, mas hoje nós não temos.
Então, nós estamos procurando outras coisas, inclusive já aproveitando a oportunidade que a gente não tem nada de não pagar. Já que eu assumi um compromisso na prefeitura desde a primeira gestão, e tipo a gente fala, né, caiu na gente, você assumiu a criança, você cuida dela. Então, eu paguei insalubridades aí de mais de 20 anos. Acertamos, eu podia também ter sido, vou empurrar aí mais, né, e pago uma multa e outra, mas ó, era dinheiro que estava quase programado para asfalto, para outras coisas, de mais de 1 milhão. Falei, não, vamos pagar os funcionários, que é direito dos funcionários, está na lei, a juíza disse que tinha que pagar, que era mais de 1 milhão, alguns ainda estão recebendo, muitos acho que já receberam, então a gente faz os compromissos da gente. Só que eu não posso fazer uma coisa, tipo, cobrir o pé e descobrir a cabeça, uma coisa, e eu sei, às vezes, até prejudicado aí, que eu não sei como é que vai funcionar isso aí. Mas se tiver o dinheiro que é designado para eles, eles podem ter certeza que...